Incêndio no Porto de Santos deixa 4 pessoas feridas. 6 terminais da empresa Copersucar ficaram destruídos. A Companhia Docas do Estado de São Paulo, Codesp, empresa que gerencia o porto, informou que apenas o embarque de açúcar no porto está sendo afetado pelo incêndio, já controlado. Segundo a assessoria de imprensa da Codesp, a Copersucar responde por 25% de todo o açúcar movimentado em Santos. Era por volta das 6 da manhã quando o incêndio começou, atingindo 6 armazéns do porto. Cerca de 300 mil toneladas de açúcar, que seriam exportadas para a China, foram consumidas pelo fogo, que se alastrou rapidamente. Coisa de 15 a 20 minutos começou. O açúcar é inflamável, né? E a tendência do fogo é de sapar tudo mesmo, destruir tudo, né? Equipes do Corpo de Bombeiros foram deslocadas das cidades vizinhas e também da capital. Eles usaram água do mar para combater as chamas, bombeada por 2 rebocadores. O incêndio só foi controlado depois de mais de 6 horas de trabalho. Mas apagar os focos pode levar muito mais tempo. Vai demorar um pouquinho para ser totalmente extinto. Quanto tempo? Olha, pela quantidade pode ser horas ou pode ser até dias. Até pelo histórico de incêndios anteriores, pode demorar até alguns dias. Agora, é natural que se prolongue, porque tem locais de difícil acesso, tem locais muito perigosos para o homem trabalhar, para se aproximar. Então, pela quantidade de material, pela extensão da área, a ideia é de se esperar que demore muitas horas para se dar a extinção completa. O incêndio teria começado perto de uma das esteiras que transporta a mercadoria até o navio. Pessoas que trabalhavam no porto nesse momento disseram ter ouvido uma forte explosão. 4 funcionários ficaram feridos. São brigadistas que tentaram combater as chamas. Um deles sofreu queimaduras pelo corpo e foi levado para a Santa Casa de Santos. As causas do incêndio ainda serão apuradas. Segundo a Secretaria de Saúde de Santos, 3 vítimas ainda estão internadas na Santa Casa da cidade. Uma está internada na UTI e uma outra foi atendida e já foi liberada. Em nota, a Copersucar, dona do armazém que pegou fogo, disse que está prestando todo o apoio necessário aos feridos e aos seus familiares.